E não é que o Domingo Espetacular tem até uma banda agora? Tem pandeiro, tem chocalho, tem cavaquinho e tem dente. Bom, claro que isso é uma brincadeira, né? Soraya, explica pra gente, que história é essa de dente fazer barulho? Olha, essa banda na verdade aí não tá com nada, é que tem muita gente fazendo uma barulheira danada durante a noite, rangendo os dentes. É um problema cada vez mais comum, chamado bruxismo. Aliás, muita gente tem e nem sabe que tem. Bom, você vai saber mais sobre essa história no Domingo Espetacular.